curva de Iowa para vencer e convencer. Agora é bandeira verde, começa a etapa de Princeton. O nome do brasileiro vai recebendo a merecida quadriculada. Então tá aí, muito boa noite amigos da Xtreme TV, amigos da GTR Brasil e amantes do automobilismo virtual. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma terça-feira de velocidade. Sejam todos muito bem-vindos à finalíssima da Lancer Cup, campeonato organizado e realizado pela GTR Brasil no simulador Game Stock Car Xtreme, que chega ao seu último desafio deste torneio de verão. Chega ao palco goiano, circuito de Goiânia, recebe as máquinas da Lancer Cup que hoje definem quem fica com o título de pilotos, quem fica com o título de equipes, quem serão ali os três primeiros na tabela de classificação e, claro, quem será o último vencedor deste torneio curto, dessa temporada mais estreita de início de ano aqui na GTR Brasil. Você já acompanha imagens ao vivo da sessão classificatória, está na tela o nosso Gilson Zimmermann, um dos postulantes ao título da noite. Ele que por enquanto vem ali com um sétimo tempo, não fez uma boa volta ainda não, mas tem ainda cerca de 6 minutos para melhorar o seu tempo. Ele que atualmente é o vice-líder da competição. Para falar sobre isso e um muito mais, para trazer detalhes da tabela de classificação e também tudo o que vai acontecer aí na disputa de hoje, eu convido o Emerson Tcherkowski, o polonês maluco. Chega mais, chega, conta pra gente as expectativas. Ontem foi final da Fiat 500, ontem Nate Lai foi o campeão. E hoje, meu amigo, quem são os pilotos que estão concorrendo? Como estão esses pilotos? Qual a sua expectativa pra corrida? Fica à vontade aí, Tcherka. Boa noite, Mali. Boa noite, pessoal que tá assistindo aí. É uma final bem interessante, né? Temos aí 7 pilotos com chances de títulos, né? Matematicamente. Porém, temos uma briga direta ali entre o Vitor Carvalho e o Gilson Zimmermann, separados por 3 pontos. Um segundo pelotão ali com o Wesley Baratello, o Felipe Calado e o Diego Freitas ali, com 16 e 17, 18 pontos atrás do líder, né? E temos também o Pablo Rangel e o Roberto Kranz ali correndo muito por fora, né? Mas automobilismo virtual, a gente sabe que às vezes acontecem surpresas também, ainda com chances, mas bem menores. Então, 7 pilotos aí, dá pra dizer que a gente tem 3 pilotos aí com chances mais diretas, né? De repente conseguir um resultado que possa vir um título aí. Mas pra etapa de hoje, Goiânia, né? Um traçado bem bacana, um circuito bem rápido, né? Tem um trecho de miolo ali, mas tem retas que podem propiciar disputas. Com certeza a gente vai ter bastante hoje. É, rapaz, são 7 pilotos ao todo na disputa do Vitor Carvalho, que é o líder. Ah, o Roberto Crâncio, que é o sétimo, mas eu até reduziria, o Tcherka apostou em 3 aí, eu acho que são 2 mesmo, Tcherka. Acho que do Vitor Carvalho e do Gilson Zimmermann deve sair o campeão, a não ser que algo aconteça com eles, porque 93 pontos pro Vitor Carvalho na liderança, 90 pontos pro Gilson Zimmermann na vice-liderança, o Wesley Baratella já surge lá atrás com 77 pontos, mas corrida é corrida, carreira são carreiras. Vamos ver o que acontece por aqui. Neste momento, o Wesley Baratella é o terceiro colocado na sessão classificatória, daqueles que disputam o título, é o melhor classificado até aqui. O Zimmermann tem ali o quarto tempo. Já o Vitor Carvalho ainda não veio pra pista, né? O Vitor Carvalho não está com o tempo cronometrado. Ele até tá na pista, mas ainda não girou volta rápida por enquanto. Vamos ver como é que finaliza aqui o Wesley Baratella. Daqui a pouco também a gente pega um pouco da volta do Gilson Zimmermann e também do Freitas. Vitor Carvalho, de Gratier. Freitas acabou de fechar a volta dele na ponta aí, e ele seria o terceiro piloto, né? Apesar de não ser o terceiro colocado,
Mas a gente sabe que ele anda muito forte com esse carro e dependendo do resultado dos dois primeiros ali, algum incidente, alguma ocasião, de repente ele poderia vir a aparecer, né? Ele anda sempre forte, mas realmente a briga talvez mais próxima até entre os dois primeiros ali, entre o Vitor Carvalho e o Gilson Zimmermann. O Freitas passou ali, ele que teve problemas aí na segunda corrida, acabou se dando mal. O Zimmermann fecha a sua participação na quinta colocação. Deixa eu olhar por onde anda o líder da competição. Vamos atrás aqui do Vitor Carvalho. Ele tem o 18º tempo até agora. Não, isso aí é o Roberto Crancio. Coloquei o companheiro dele de equipe na tela. Deixa eu ver se eu acho aqui. Agora sim, tá aí o Vitor Carvalho pulando para a segunda posição, hein? Passa ali Vitor Carvalho, marca o segundo tempo, 1:34.077. Apesar do equilíbrio muito grande, nós temos, por exemplo, 10, 11 carros na casa do mesmo segundo. O único que conseguiu cair na casa de 33 foi o Diego ali, Tcherkowski. 1:33.961, o restante todo mundo na casa de 1:34. O Diego tá bem rápido, né? E conseguiu mais uma vez, por enquanto, vai mantendo essa pole, né? Consegue tirar um pouquinho da diferença, né, em relação ao Vitor. E pro Vitor, por enquanto, vai sendo bom até porque o Gilson não tá no server. O Gilson tava até agora pouco, acabou caindo aí. Tem algum tempo aí pra ele poder voltar, né? De repente, se foi só um crash, alguma questão menos de pra sair e voltar novamente, porque ele não tá no servidor, de repente, se não conseguir voltar a tempo aí, pode acabar ajudando o Vitor Carvalho a facilitar a situação dele. O Zimmermann sempre tem problemas com internet. E agora, temporal do Diego Freitas, 1:33.6, joga lá para baixo a marca a ser batida. Vamos ver ali o Zimmermann retornando, consegue voltar ali, Gilson Zimmermann. Sétimo tempo. E o Vitor Carvalho vem para finalizar. Nós temos ali ainda na quarta colocação o Junior Becker, acelerando aqui nessa etapa final. O Junior Becker tem ali o quarto tempo. E nós temos também o Jaime Lustosa na 15ª colocação, são os pilotos que estão ali ainda terminando aqui a participação na sessão classificatória. Vamos ver ali a passagem, ó, do Vitor Carvalho. Fico ali com o segundo tempo mesmo, não consegue melhorar não a sua marca em relação ao líder. Vamos ver quem tá na pista ainda. O Junior Becker tá ali terminando também sua participação. São 50 segundos para o final desta sessão classificatória. Lembrando que nós teremos aqui 40 minutos de corrida. Senta o pé no da direita, que vem velocidade, vem disputa pelo título aí. Tá aí o Becker, travando o quarto tempo ali. Ainda nós temos na 10ª colocação o Felipe Calado também acelerando. O Jaime Lustoso, 16º, o carro da Shaft vai terminando ali a sua participação. De resto, todo mundo já levando o carro para os pits. Acho difícil alguém tomar esse tempo aí do Diego Freitas. Deve ser mais uma pole para ele. Pole esta, que se eu não estiver enganado, vai ser a terceira, né, Tcherkowski, do Diego Freitas. Ele já havia... Eu acho que é a terceira pole position dele. Daqui a pouco a gente confirma isso, mas tenho quase certeza que é a terceira. É a segunda. É a terceira, tá exato. É a terceira, né, ele fez duas poles e uma outra pole foi feita pelo Matheus Laba, né? Pois é, terceira pole do homem. Tá ali o Roberto Crancio reduzindo para os boxes. 10º colocado, Felipe Calado ainda tenta, vamos lá junto com ele. Motorzão gritando alto, aquele Mitsubishi, o som externo não é muito alto, já o som interno vem numa altura só, né? Passa ali o Felipe Calado, melhorou ali, pulou para a 9ª colocação, passou na 10ª também ali o Kleber Silvestre. Fim de sessão classificatória, 21 carros com o tempo cronometrado aqui em Goiânia, sendo o mais rápido deles o Diego Freitas, larga na ponta 1:33.6, hein? 1:33.601. Foram 10 carros na casa do mesmo segundo do líder, até o Kleber Silvestre, que é o 10º colocado. O grid hoje tá bacana, o grid que foi crescendo, né? Da Lancer Cup durante a temporada. Chega nessa última etapa aqui, acredito eu, com o grid mais extenso da temporada. Vamos ver se a gente consegue apresentar todos os carros aqui durante a volta de formação. Nós temos ali 5 minutinhos do warm-up. Tempo pra você, meu amigão e minha amigona, que está ligado aí desde o comecinho da noite. Comecinho não, né? Já estamos aí pela metade da noite, né? 21 horas. Você que está ligado com a gente, aguardando aí ansiosamente essa final, participar, mandando mensagem pelo Fala Galera. Mande mensagem, ou pelo Fala Galera, olha o costume, rapaz. Manda mensagem pelo chat, Fala Galera tá off, não está funcionando, mas manda mensagem aqui pelo chat da nossa transmissão. Faça como o Avelino Neto. Boa noite, pessoal.
WeAreRPR Team, é a hashtag que ele está na torcida aqui. Acelera Vintim, vamos levar este caneco. O Wagner Antonello tá por aí. Ó, o Antonello tá lá, hein? Semana passada ele estava aqui com a gente. E desta vez ele está lá na arquibancada. Cadê o Wagner aqui pra participar com a gente, rapaz? Bora torcer aí da arquibancada hoje, Wagner. O Avelino Neto tá mandando aqui, ó, pra registrar. É Ângelo Balbão. Ó, mandou com acento, ele pronuncia Balbão. Opa, já mudou de novo, hein? Então é o Ângelo Balbão. A gente tava falando Balbão nas últimas etapas. O Ângelo, o Avelino tá corrigindo. A gente, valeu, Avelino. Então o Ângelo Balbão, a partir de hoje, não tem mais erro. Ele pedindo aqui pra gente chamar LTS, acredito que seria com uma outra pessoa. Tá aqui também o Renan França, pessoal aqui, o Wesley Soares, o Alexandre Costa Andrade, todo mundo ligado, todo mundo participando. Mandem aí seus mensagens sempre que possível, nós vamos trazer você pra dentro da transmissão, meu amigo. Nós já temos ali o avanço da sessão de alinhamento. São 3 minutos ali para os pilotos levarem seus respectivos carros ao grid de largada. Tem para a gente também apresentar um pouquinho do circuito aí para você que ainda não conhece detalhes do Autódromo Internacional de Goiânia. Conhecer a partir de agora. Tá ali, ó. Na imagem você acompanha exatamente as informações, o circuito com uma reta bem extensa, a reta principal e a curva 1 ali, uma curva de alta velocidade, é uma curva que normalmente é bem tranquila de se realizar numa largada, né, Tchercaus? Que é uma curva feita em dois tempos ali, tem a área de escape também, normalmente não costuma se ter muitos acidentes aqui, né? O problema maior é na entrada do miolo ali, né, depois do mergulho na entrada do miolo, onde acontece a confusão, hein? É, realmente, a curva 1, ela é um trecho, aparentemente ela aparenta ser fácil, né, o pessoal vai ali, mas de repente dá uma espalhada, às vezes pode acontecer alguns toques, mas no geral o pessoal consegue contornar a curva 1 de boa. O problema é a frenagem ali da sequência, né, a parte da entrada do miolo, que geralmente tem alguns incidentes, vários toques, e com isso acaba tendo alguns acidentes. Mas eu acredito que o pessoal, ele visto o que fizeram o S do Senna Interlagos lá em Curitiba, aqui também deve todo mundo passar bem nessa primeira volta. Vai ter ali um fim de tarde, eu não sei o horário do servidor, o Tchercaus pode tentar ver isso pra gente, mas tá com uma sombra ali de ser um horário diferenciado pro início da prova aqui. Isso pode movimentar também a relação do aquecimento ali dos pneus. Esse aí é o Diego Freitas, que vai largar aqui na ponta, ele que corre por fora na disputa pelo título. Vitor Carvalho, líder do campeonato, largando na segunda colocação. O terceiro colocado é o Henrique da Fonte, não tá na disputa ali pelo título direto, mas tá na disputa pela vitória. O terceiro colocado ali, o Henrique da Fonte. Na quarta colocação nós temos o Junior Becker, detalhe ali o 61, ele vem largando à frente do Leandro Alves, com o carro da Hananas, ali Jananas, do Leandrão. O Roberto Crâncio, companheiro de equipe do Vitor, larga na sexta, os pilotos já vão chegando ali próximo ao final da volta. O Eze Baratella vai largando na sétima posição, o oitavo colocado é o Felipe Calado, nona do Kleber Silvestre, na décima nós temos o Denner Lima. Vamos lá, a partir do décimo colocado nós temos a décima primeira, o Ricardo Rui, tava ontem na pista, tá hoje de novo o Ricardo Rui. Pablo Rangel, décimo segundo, décimo terceiro, tá parado ali já o Luiz Torres, décima quarta do Rafael Krieg, o Jaime Lustosa é o décimo quinto, o Bruno Lima o décimo sexto, décima sétima do Luiz Andrade, tá ali o 87, à frente dele o Leandro Gouveia, 74, largando na 18ª, nós temos ainda o Ângelo Balbão, então, na 19ª, e na 20ª o Rodrigo Araújo. São os 20 carros que largam ali no top 20, ainda nós temos quem? O Dimitri Vieira, que vai largar ali no final do pelotão. São então 21 carros para a corrida de hoje, grid bacana, todos os pilotos ali já posicionados, menos o líder não vai dar tempo de posicionar não, ó. Vai alinhar exatamente na parte derradeira para a largada. Vale, o servidor tá como 9 da manhã. Olha só, hein, rapaz. Bem diferente o horário de largada. E agora sim, tá aí o princípio da prova. Os faróis vermelhos se apagam e está valendo a corrida aqui em Goiânia. Vão vindo todos os carros ali em direção à curva 1. Vamos ver se passa todo mundo ok aqui, como a gente previa mesmo. Olha só como o Diegão vai fechando a tangência. Vai todo mundo buscando ali o seu espaço. Por enquanto tudo ok. Nenhum incidente mais grave. Os carros avançam ali em direção
já a parte do miolo do circuito avançam pelo mergulho, essa parte aí também que é de altíssima velocidade, e vão chegando ali no mergulho. Aí é o ponto complicado, aí tem que tomar cuidado para acabar não se envolvendo em acidente. Por enquanto vão passando bem, por enquanto tudo tranquilo na saída da curva do mergulho. Você vai vendo ali a passagem de todos eles, ninguém encostando ninguém, uma largada bem tranquila. São 40 minutos de prova, só quem deu uma errada ali foi o último colocado, que acabou ficando para trás, acredito ser o carro Rodrigo Araújo. O Rodrigo Araújo, que acabou ficando ali, eu pensei que era o Dimitri, mas era o Rodrigão que acabou dando uma erradinha. De resto, vai todo mundo passando bem, já vão em direção ali ao S de baixa do circuito. Vale. Diga lá, Tchercalso. Tá informando que o Gilson Zimmer tá fora aí, acabou, a internet dele deixou ele na mão bem na hora da largada ali, tá fora da prova. Xiii, rapaz, então... Está de caminho aberto ali o Vitor Carvalho, hein? De fato, o Gilson Zimmermann não aparece aqui entre os primeiros colocados. Ele que largaria ali pela sexta, sétima colocação, acabou tendo problemas com a internet desde a sessão classificatória. E dessa vez a internet o deixou na mão. Situação fica mais tranquila para o Vitor Carvalho, que nesse momento precisa apenas fazer o que está fazendo, Tcherkowski. Seguir ali o Diego Freitas e pode até perder algumas posições nesse instante na prova, hein? É, com certeza, o Vitor agora fica numa situação mais tranquila, né? Precisa só levar o carro pro final aí, não precisa, talvez não entrar em brigas, em disputas, ó. Tanto que o Junior Becker já passou por ele ali, ele não ofereceu resistência. Ele precisa carregar o carro, né, levar até o final, mas tem que tomar bastante cuidado, né? Tem vários carros atrás deles ali, com certeza o pessoal quer fechar bem a temporada. Alguns pilotos ali ainda disputando chance de um terceiro lugar no campeonato. Então ele vai vindo com uma certa tranquilidade, mas também não pode vacilar, né? Ali agora já chegas pra lá, um tanto quanto mais acelerado, mas em sua maioria um pelotão bem compactado e bem tranquilo. Perdeu ali a segunda colocação Vitor Carvalho para o Junior Becker, mas ainda assim vai correndo com o regulamento embaixo do braço. O Junior Becker, se não me engano, é a primeira corrida dele, tá ali mais de participante final mesmo. O Becker não fez a temporada completa, então... Situação bem tranquila para o Vitor Carvalho, que agora é o terceiro colocado. Henrique da Fonte é o quarto, o Crancio vem na quinta. Na sequência ali aparecem o Kleber Silvestre, o Leandro Alves, o Felipe Calado, o Eze Baratelli e o Ricardo Rui, fechando o top 10. Vamos ver onde tem disputa. Aliás, disputa é o que mais tem nesse momento. O princípio de prova é sempre a parte mais emocionante da corrida, né? Tá todo mundo junto, um erro pode te jogar lá para trás. Os pilotos vão se estudando ali, nessa categoria que tem o equilíbrio como sua referência, né, Tcherkowski? Então, a ultrapassagem aqui é sempre aquele momento mais temeroso, principalmente por conta do desempenho dos carros serem idênticos. Olha lá, vai tentando ali pra cima do Henrique da Fonte e o Roberto Crancio, mas não consegue assumir a quarta colocação. O pessoal que foi pegando intimidade com o carro nesse final já tá bem com a mão do danado, olha só. Vão disputando o tempo inteiro ali no lado a lado, como o Pablo Rangel e o Luiz de Torres, agora que você acompanha na imagem. É, vai tendo bastante disputas. O pessoal foi, ao longo da temporada, né, além de agregar novos pilotos, os pilotos que já iniciaram a temporada foram melhorando o rendimento, outros pilotos foram surpreendendo, andando bem. O que a gente vai tendo aí é um bom grid, né, nessa última etapa. O pessoal até já meio que perguntando, né, para a organização do campeonato se não daria para manter, de repente, o campeonato aí no futuro aí, porque o pessoal se interessou bastante, achou um carro bem bacana de guiar, né? Ah, com certeza vai ser um carro que vai deixar saudade caso não tenha a sua temporada realizada no próximo semestre. Ali o contato do Jaime Lustosa para cima do Rafael Krik. Primeiro caldo azedado por ali, o Krik acabou ficando. Vamos ver se eu consigo buscar no replay aqui na imagem de um ângulo diferente para você. Posicionado aqui no replay, o Rafael Krik vinha ali, ó, na disputa. E aí o Lustosa deixou para frear lá, depois Deus me livre, e acabou estourando na traseira ali do Krik. O Krik levou a pior, caiu para 17ª colocação. E o Lustosa corre risco aí de acabar sendo penalizado. Vamos ver o que acontece com o piloto da Chef ali. Atrás dele nós temos o Luiz Andrade e o Dimitri Vieira. O Dimitri que vai escalando o pelotão aí. Foi o último carro no grid largada, Tcherkowski, mas vai tentando melhorar sua posição, enquanto nós já temos ali a informação do Jaime Lustosa recebendo e confirmado o drive-thru para ele.
É, exatamente. E o Dimitri, na outra corrida também, vem fazendo uma boa corrida de recuperação. Acho que combina bem, né? Ele faz um estilo de recuperação bem rápido, sempre andando bem. Nessa também já ganha algumas posições. Ele que sempre tem um pessoal torcendo por ele lá no chat da transmissão. O pessoal gosta bastante dele. E ele vai pra cima aí, com certeza deve ganhar mais posições ao longo da corrida. Vamos ver se depois de largar tão atrás, pelo menos um top 10 aí pra salvar a corrida, né? Ali você vê a disputa que segue intensa entre esses pilotos. Vamos dar um giro lá pelos pilotos da ponta, pela galera da frente. Olha como que tá isso aí, ó. A partir da sexta colocação, Kleber Silvestre batalhando lado a lado ali com o carro do Henrique da Fonte. Já passou por ele o Crancio, agora vai para cima. Kleber Silvestre, Henrique da Fonte vai tendo dificuldades para segurar o pelotão que vai se formando ali atrás dele. Uma disputa muito quente na galera da meiuca. Todo mundo buscando espaço, e como é bacana de ver essa disputa limpa, né? Todo mundo andando junto e todo mundo se respeitando ali. São 5 carros na tomada da imagem. Crâncio é o quarto colocado ali. Dali pra trás nós temos o Roberto Crâncio, ou melhor, o Henrique da Fonte, que se encostou agora com o Kleber Silvestre. Deu uma otimizada ali, o Silvestre perdeu a posição, já levou uma rabeirada ali também do Leandro Alves. Vem pra cima dele o Felipe Calado, vai caindo uma, duas, três posições ali. É, meu amigo, é deixar a porta aberta, o pessoal vai-se embora mesmo. Caiu pra oitava colocação o Kleber Silvestre, numa tentativa frustrada de ultrapassagem pra cima do Henrique da Fonte. Levou o preju, caiu para a oitava, atrás dele ali o Wesley Baratella, que é o nono. Chegou o Ricardo Rui, agora vai trazendo mais gente também. Olha só como está o Denner Lima ali já, ó. O bacana é isso, né, Tchercaus? Que uma confusãozinha e já junta todo mundo, meu amigo. Olha esse pelotão como é que está. É uma das características que a gente teve nesse campeonato, né? O pessoal o tempo todo andando junto, o pessoal que errava acabava perdendo muitas posições, porque não é muito fácil de termos ultrapassagens, porém... Qualquer erro que o piloto faz ali é duas, três posições que acaba perdendo. E agora nesse momento o Jaime Lustosa vai pagar ali a punição que ele teve em virtude do toque. Teve mais gente nos pits ali, Tirka. Dá uma olhada no box aí que tem mais gente parando. Eu quero saber se é parada de pit stop ou não. Enquanto isso eu vou acompanhar a disputa do Ricardo Rui e com o Luiz Torres ali. Lá na frente tem Roberto Crâncio e Henrique da Fonte. Olha o da Fonte tentando recuperar a quarta colocação, não conseguindo. Os pilotos vão passando ali pela curva 1. Momento sempre muito disputado. Tá ali o Dimitri também tentando ganhar mais uma posição e vai-se embora. Tá aqui, tá ligado ali. O Dimitri Vieira já é o 13º, vai subindo no pelotão. Enquanto o Luiz Torres segue na pressão para cima do Ricardo Rui. Muita disposição, muita disputa. A 31 minutos do final, você acompanha a Lancer Cup na telinha da XMTV, na telinha da GTR Brasil. Sempre lembrando, é claro, que a transmissão tem o oferecimento da DNS Link Soluções para a Internet. Para maiores informações, acesse agora mesmo dnslink.com.br. Olha ali na altura da sexta posição, o Felipe Calado vai sendo seguido pelo Kleber Silvestre e o Wesley Baratella, né? Então tá muita disputa mesmo, tá bem parelha a disputa ali da região da quinta até a décima primeira posição. Os pilotos estão no visual ali. E agora... um contato lateral ali com o da Fonte e o Crâncio. O Crâncio acabou ficando, da Fonte volta para quarta colocação. O Henrique recupera sua quarta colocação, só que quem avançou foi o Felipe Calado. Olha só como veio o Felipe Calado trazendo o Kleber Silvestre e o Roberto Crâncio, que é o para sétimo. Em apenas uma escorregada ali, ficou pela parte suja da pista, acabou se dando muito mal o Roberto Crâncio. E despencou ali para a sétima colocação. E a gente nota na imagem que são vários carros ali nessa tomada. E o Calado partindo para cima. Olha só como vem o Felipe Calado. Por dentro ali para cima do Henrique da Fonte. Vem para tomar a quarta posição para ele. Já é quarto colocado o Felipe Calado. Vem também o Roberto Crâncio. É espetacular a disputa, Tchercaus, que não tem posição salva aqui não, meu amigo. O pessoal, e o bacana, né, Maré, disputas limpas que a gente tem tido nessa temporada, né? Quase nada de incidentes, de disputas, de toques, assim. Então, o pessoal tá pegando bem a mão desse carro e todo mundo se respeitando, que deixa as disputas mais bacanas ainda.
se manter nesse ritmo aí durante não só o Lancer, mas qualquer futuros campeonatos que vinha aí, a GTR tá com certeza vai estar muito feliz com os pilotos, né? É, a GTR que abre inscrições para o primeiro semestre de competições amanhã, hein? Então fique ligado no site, nas redes sociais da Liga aí no gtrbrasil.com, porque amanhã inscrições abertas para as categorias principais aí, né? Confirmados já pelo simulador Game Stock Car, o próprio Stock Car, a própria categoria Stock Car e também o Brasileiro de Marcas. E no simulador Assetto Corsa, a categoria GT3. Então para você que curte uma dessas categorias, já fica de olho lá no gtrbrasil.com, porque amanhã é o dia de se inscrever. Fica a expectativa em relação ao Lancer Cup, né? Dependendo da situação, pode ser que a Lancer Cup venha a ter sua continuidade no primeiro semestre de competições. Muito possivelmente, caso sejam criadas ali duas divisões para a Marcas, pode ser que uma dessas divisões seja repassada ali a Lancer Cup. Isso é informação de bastidor, né? Mas por enquanto, confirmado mesmo, Marcas, Stock Car e GT3 neste S1 aí de 2016 aqui no GTR Brasil. Vale, o piloto Rafael Cria, que ele tomou uma penalidade ali, um drive-thru pra cumprir também, né? Vai ter que pagar a punição aí. E baseando nesse momento, né, o Vitor vai levando o campeonato com esse resultado, né? E o Diego Freitas vai conseguindo pular para segundo no campeonato. E o Felipe Calado, por enquanto, estaria levando o terceiro, né? Lembrando que são cálculos extraoficiais. É, o Zimmermann se deu muito mal mesmo, né? O Zimmermann, que há tempos vem com esse problema de internet, sempre se segurando ali no limite. Hoje, infelizmente, não deu para ele. Desconectando ali a poucos instantes do princípio. Nós temos uma disputa muito quente que parte da quarta colocação em diante, é que nós já estamos há algum tempo mostrando. Lembrando que os três primeiros são eles, né? Júnior Becker, que segue ali numa perseguição para cima do Vitor Carvalho. Ora o Júnior é o segundo, ora o Vitor era o segundo. Eles vão trabalhando juntos ali. O Vitor Carvalho numa posição bem cômoda em relação ao título, vai ali garantindo o pódio que lhe garante o título da categoria. E lá na frente, meu amigo, o Diego Freitas vai no ritmo Diego Freitas, né? Só dele, simplesmente vai se isolando na liderança com 27 minutos para o final. É um mar de liderança ali do Diego Freitas, olha só como ele está contornando a curva 1. Simplesmente sem ninguém ao seu lado ali, ó. Travar a câmera aqui no mergulho. Passa o Diegão, vão passando ali Vitor Carvalho e Júnior Becker. E dali pra trás, a trupe. Meu Deus, já vem todo mundo lado a lado. Não tem jeito. É lá que a salada está temperada. Ali o Kleber Silvestre batalhando com o Roberto Crânsito. Também essa disputa é antiga. E é bacana de ver alguns pilotos que a gente acompanha na temporada. O próprio caso do Crânsito, do Kleber Silvestre. Pilotos que muitas vezes andam ali na meiuca, pra trás do pelotão. Que neste carro se deram muito bem. Um detalhe foi até citado, né, Tcherka, pelos pilotos no briefing, sobre a questão do setup travado, que auxiliou bastante aí os pilotos menos experientes em desenvolvimento de setup, mas que tem uma boa tocada. Muita gente que às vezes não conseguiu um destaque nas categorias com setup aberto vão se dando muito bem aqui na Lancer Cup, rapaz. É, o pessoal comentou bastante sobre isso lá no hoje, né, que o setup fechado ajuda muito, porque ou o piloto, tanto na questão de fazer o setup bom, ou às vezes até é questão de tempo, né? O piloto às vezes não tem muito tempo para ficar testando por muito tempo um setup, acaba que com o setup fixo ele basicamente vai para a pista, tenta pegar um traçado ideal, aprender alguma manha da pista para poder chegar aí. A gente viu vários pilotos, como você falou, o próprio Crânsito, que ao longo da temporada foi evoluindo aí, tá brigando pelo terceiro, para ficar entre os três do campeonato, né? Então mostra uma boa evolução. Outros pilotos também que fazem parte aí, andam próximo ao pódio, andam entre os cinco agora, e normalmente não andavam, com certeza vai uma evolução. Até por isso que eu acho que os pilotos criaram um certo carinho pela Lancer, né? E que, com isso, querendo mantê-la, porque é um campeonato que dá uma chance maior a todos os pilotos que estão no grid, né? Ah, com certeza. E ali segue a disputa intensa. Agora o Kleber Silvestre avança. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar uma câmera on board com o Henrique da Fonte aqui, vamos lá. Curtir um pouco de on board aí, ó. Dá um ajuste aqui no motor, porque quando tá dentro grita alto ali o motorzão da Lancer. E ali você vai acompanhando o Henrique da Fonte só de olho na disputa que vai à sua frente. E atrás dele ali surgindo o carro do Eze Baratella. O Eze Baratella já vai tentando colocar por dentro, vai fechando a porta ali o Henrique da Fonte. Essa tomada é bacana da gente acompanhar. Você curtindo um pouco de câmera on board aqui na Xtreme TV.
a Lancer Cup no, na final aqui em Goiânia. Vai tendo outra briga também ali na segunda, né? O Junior Becker vai pressionando o Vitor Carvalho, vai não dando sossego pra ele, apesar do Vitor do Becker não tá arriscando muito, né? Tá só participando dessa etapa, talvez pra não comprometer, porém, não deixa o Vitor em paz ali. Está aí no detalhe da imagem, Vitor Carvalho e Junior Becker já boas voltas ali, batalhando em conjunto, mas os dois não conseguem se aproximar do líder, né? Que o Diego Freitas vai ali no seu ritmo. Lá para trás nós temos na 19ª colocação o Jaime Lustosa disputando ali com o Ângelo Balbão a posição. Com o abandono do Zimmermann e do Rafael Krik, nós temos apenas 20 carros nesse momento na prova. Ali o Ângelo Balbão é o 20º, 19º é o Jaime Lustosa. Tem disputa também do Luiz Andrade com o Leandro Gouveia. A galera do fundão não fica para trás não. O Leandro Alves vai segurando esse pelotão aí. O Leandro Alves é o carro amarelo que vem à frente. E ali atrás o carro azul e vermelho do Luiz Andrade, que é o 17º, à frente de um outro carro azul e amarelo do Leandro Gouveia. São três as cores ali que determinam essa disputa. O Luiz de Torres nos pits, hein? O Luiz de Torres vai para os boxes. Agora caindo para a 20ª colocação o carro da Shaft. Vamos ficar de olho também nas paradas dos pilotos ali, porque isso pode movimentar bastante as estratégias. Sempre aquele que troca o pneu, aquele que não troca o pneu, isso pode modificar e muito a posição do piloto na corrida. Na sequência, o Bruno Lima, olha o meu xará aí, ó, na 14ª colocação. O Rodrigo Araújo é o 13º. 12ª, abandono do Becker, hein, Tirka? Olha só, peguei, o Becker abandonou, rapaz. Muda ali a situação e o Rodrigo Araújo vai indo pro meio da grama. Sacode a poeira em Goiânia, vai de um lado, vai do outro, segura e olha como freou em cima dele ali o Bruno Lima. Quase um problema mais grave ali entre os pilotos da meiuca. Bruno Lima agora consegue a ultrapassagem acima, 12ª posição, mas passou um susto grande ali o Rodrigão. O carro balançou para um lado, balançou para o outro. Esse carro que tem tração nas quatro rodas é um carro que permite o controle mais tranquilo da sua tocada, mas quando escapa, principalmente na terra, ele fica alucinado, rapaz. Conseguiu se dar bem ali o Rodrigão ao segurar a máquina. E se deu melhor ainda o Bruno Lima, que conseguiu frear em cima e assumir a 12ª. Não sei se o Tirka conseguiu pegar no replay ali o que aconteceu com o Becker. Eu tô vendo é o Baratella ali, ó. O Baratella saindo dos boxes, mais um fazendo parada. O que houve ali com o Becker, Tirka? Aparentemente foi queda de conexão, né? O carro dele vou saindo. E, Mali, já tem uma volta que tá uma briga intensa entre o Kranz e o Silvestre. Ah. É, ora os dois lado a lado, o Henrique da Fonte só vem seguindo os dois ali, comboiando. E os dois vira e mexe trocando de posição em cada setor da pista. Há uma volta estão dessa forma já, hein? Ah, esses dois aí vão até o final. E juntinho deles ali o Henrique da Fonte, né? Os três ali que estão na imagem vão numa disputa muito intensa. O Becker já até mandou ali um internet e um monte de cifrão de, né, representando palavrões ali, reclamando da internet dele. Becker já está alucinado, né? Faz parte, senhor Junior Becker. Vai ali agora acompanhar da arquibancada. Por sorte ou menos azar, ele não estava na disputa direta ali pelas primeiras posições, né? Mas vinha no campeonato, claro, mas vinha numa disputa quente com o Vitor Carvalho ali pelo pódio da noite. Henrique da Fonte nos pits. Pit lane aqui de Goiânia, que é conhecido como o pit lane mais longo do Brasil. Começa lá na reta oposta. É um desespero só para o piloto fazer uma parada aqui em Goiânia. Vai parando ali o Henrique da Fonte, vai parando também o Ricardo Rui, ó. Dois carros nos boxes nesse momento. Enquanto isso, o Kleber Silvestre e o Roberto Crâncio seguem na disputa, que é só deles ali, válida agora pela 4ª posição. Felipe Calado conseguiu passar os dois, estabilizou ali na 3ª, né? Ganha a posição do Junior Becker. E os dois vão numa disputa quente ali, válida pela 4ª colocação. Atrás deles, o Denner Lima, hein? Denner Lima é outro também que escala o pelotão junto com o Pablo Rangel. Muita gente que saiu da 10ª para lá, nesse momento já está ali entre os 6, 7 primeiros colocados. Uma corrida de recuperação para muitos pilotos aqui. É, com certeza, né? Então, os pilotos que fazem aquela tocada mais econômica, talvez tentando ser um daqueles que não troca pneu para não perder o tempo, né? Então, alguns pilotos que vão sempre levando ao máximo possível aí, que nem o Denner, o Pablo, até por exemplo, o próprio Crâncio e o Kleber demoraram um pouco a mais para parar. O Henrique já parou, talvez tentando contar com a sorte que os dois continuassem brigando
e depois da parada ele voltasse à frente. Então os pilotos já diversificando aí, como agora exatamente 20 minutos de corrida, chegando exatamente à metade, né? E já temos alguns pilotos que tinham parado. E agora vem os dois ali, ó, Denner Lima e Pablo Rangel. Ih, rapaz! Teve um encostão deles ali na entrada do pit. Denner Lima entrou na sexta, o Pablo Rangel entra na sétima. Vão perder as posições, é claro. Eu vou dar um pulo rápido lá na décima para mostrar o Leandro Alves e o Wesley Baratella, que vão ali disputando posição de maneira intensa. Eles que são da mesma equipe ali, né? Vão ali na disputa quente, sem jogo de equipe. O Wesley Baratella que ainda mantém chances matemáticas. Rapaz do céu, o Rangel parando, o Freitas saiu, quase que o Freitas acaba ficando no carro do Rangel. Ih, rapaz, o que que tá acontecendo ali? Vamos pegar no replay esse lance então, porque envolvendo o líder da corrida, tava parado nos boxes o Diego Freitas. Olha só! Diegão parado! Pablo Rangel vai chegando e ó, sente o drama da Fina. Nossa! Mas por muito pouco um contato ali que seria na saída, que causaria um prejuízo tanto pro Rangel quanto pro Freitas, hein? Deu sorte ali, ou perícia, né? Melhor dizendo, dos dois, principalmente ali do Diego Freitas, que ia saindo dos boxes. Líder que volta agora na sexta colocação. Foi mais perícia ainda, porque quem já correu pelo GSC sabe que ele tem uma placa na hora que o piloto para, que ela encobre a visão na frente. Aconteceu vários casos do piloto ir sair do pit e não perceber que havia outro parado à frente por causa dessa placa. E ele, mesmo com essa placa saindo, deu tempo dele desviar ali e não nem mesmo tocar no carro e conseguir sair mesmo. Pois é. Bem lembrado, Tiro, que essa placa aí que já causou vários e vários acidentes dentro dos boxes. Olha o Ricardo Rui, ó, pra cima. Ricardo Rui colocando o carro em cima da zebra pra assumir ali a 12ª colocação, que neste momento do Leandro Gouveia. O Leandrão tenta resistir ali, vai persistindo na manobra. O Jaime Lustosa já aparece ali atrás, ou melhor, à frente dos dois. Eu achei que o carro do Jaime Lustosa era aquele que estava ali atrás, mas não, ali é o Luigi Torres. São os companheiros da Shaft. Ali é o Luigi Torres, tá dando uma errada agora ali, Luigi, e vai cedendo a posição pro Pablo Rangel, ó. Perdeu a entrada da curva ali, espalhou, deu uma barrigada na curva, perde a posição pro Pablo Rangel, enquanto que o Leandro vai pros pits. Tá ali o Leandro Gouveia parando. O novo líder é o Vitor Carvalho. Nada de parada pro 170, o líder do campeonato vai liderando a corrida aqui, faltando 16 minutos pro final. Passos largos em direção ao título para o piloto da RPR. Ele que vai ali fazendo sua tocada segura, tranquila, rápida, desde o princípio da corrida, e vem para os pits neste exato momento. Tá ali, ó. Vai parando o Vitor Carvalho. Vamos ver se o Felipe Calado também para. Piloto da RPR fica de olho do desempenho dele em relação ao Diego Freitas. O Diego que é o quinto, mas voltou com a pista livre, né, Tcherko? O Diego não perdeu tempo algum ali, né? Conseguiu voltar com a pista livre mesmo depois daquele susto nos pits. Tem tudo para conseguir voltar à frente aí, ou melhor, tem tudo para conseguir retomar a liderança assim que todos pararem. É, o Diego, ele, tanto na outra etapa também, ele teve a mesma sorte, né? Ele parou, ficou, ele mesmo tendo parado, demorado um pouco mais, mas com pista livre ele conseguiu recuperar, e nessa de novo, voltou aí com a pista livre, vai bem tranquilo, no ritmo dele, a diferença que ele tinha também, né? Nesse momento ele tá 30 segundos atrás do Felipe Calado ali. Acredito que ele tá entrando na reta e o Vitor tá saindo, hein? O Vitor tentou arriscar alguma tática diferente. É, já passou, já foi ali, já assumiu a quarta colocação. Ah, na verdade... Ah, não, ali é o Dimitri. Não, é então. Olha lá, rapaz, me enganei, olha só como veio o Diego Freitas. Mas deu tempo. Que é isso, hein? Me enganei ali com o carro do Dimitri, que é um carro idêntico, né, o carro do Diego Freitas. Os dois, número 14 ali. Mas, na verdade, o Dimitri Vieira é quem passava com certa tranquilidade. O Diego Freitas voltou ali apertadíssimo pelo Vitor Carvalho. Alguma mudança de estratégia aí do Vitor em relação ao Diego Freitas. Talvez Diego trocando ali os quatro pneus, ou pelo menos dois pneus com certeza. E o Vitor Carvalho arriscando alguma coisa aí, Tcherkowski. É, ele fez ele por muito pouco ele não conseguiu fechar a frente ali. Mas não deu, acabou que o Diego conseguiu passar.
Porém, pelo visto, pela demora, o Diego deve ter trocado os pneus, né? Com certeza, acho que para poder voltar quase à frente como houve, o Vitor deve ter não trocado algum pneu ou todos. Então, talvez agora seja um pouco difícil para ele conseguir voltar, manter o ritmo que ele tá, né? A tendência é o ritmo dele cair, mas voltou perto, com certeza, pelo menos um susto no Diego ele conseguiu dar, né? Ali o Diego Freitas, que tem a torcida do Alexandre Costa. Um abraço para os pilotos do CGKB Kart Salvador, Bahia. Todos torcendo pelo Diego Freitas. Valeu aí, Alexandre. O Junior Becker, feliz demais ali com a sua internet. Problemas também para o Gilson Zimmer, o pessoal que passou aqui comentando. E o J. Peter Gameplay perguntando aí a questão das posições do campeonato. A gente já falou, mas volto a repetir. Nós temos a liderança J. Peter, o Vitor Carvalho com 93 pontos. Na segunda colocação tínhamos o Gilson Zimmermann, que infelizmente não conseguiu largar, ele tinha 90 pontos. O Eze Baratella é o terceiro com 77, Felipe Calado é o quarto com 76. E o Diego Freitas fecha ali o top 5 na quinta com 75. Campeonato, classificação completa, melhor dizendo, você confere lá no gtrbrasil.com. Neste momento, tudo leva a crer que o título vai ficando, neste momento, para ser mais exato, com o Vitor Carvalho. Enquanto o Crancio, que é o líder, ó, vai para os boxes. O Roberto Crancio vai parando ali. Será que nós temos uma armadilha ali da RPR? Será que o Crancio tenta não trocar pneus para tentar voltar à frente do Diego, para dar uma segurada? Enfim, vamos ver se algo nesse sentido acontece. O Diego Freitas já vai entrando ali pela reta oposta, mas nem que o Crancio queira, dá pra fazer alguma coisa. Eles estão muito próximos ali já. É, tá na casa de 22 segundos, né? Então o Diego vai conseguir passar. O Crancio tá brigando mais diretamente é com o Kleber Silvestre ali pela quarta posição. Talvez... Não, acho que realmente ele não vai conseguir. Acho que ele ficou muito tempo na pista. Porém, pelo visto, ele só tá reabastecendo o carro pra tentar voltar na frente. E com isso ele pode tentar ganhar a posição do Kleber ali e do Henrique da Fonte, que eram os três carros que estavam brigando naquele momento. Vai voltando ali o Crancio, vai voltando na terceira, mas sendo superado pelo Kleber Silvestre, ó. Você vai vendo ali quem ganhou e quem perdeu posições a 12 minutos do final. E olha essa galera, hein? Olha esse furdunço aqui, rapaz. Felipe Calado voltando ali. O Felipe Calado perdeu muito espaço, mas vai recuperando. Já é o quinto, ó. Passando pelo Wesley Baratelli e pelo Leandro Alves. Chegaram a formar um triagem ali, né? É, ele fez uma ultrapassagem na Mika Hakkinen, né? Aquela ultrapassagem de Spa lá com o Hakkinen e o Schumacher. E o Zonta de retardatário no meio. Ficou no meio, ele acabou passando por fora ali. O Wesley brigando ali, vai conseguindo a quinta posição. Ele que briga pra ser um dos três primeiros do campeonato. E olha como tá essa batalha aqui. São quatro carros, eles que vão desde o princípio, né? Com posições invertidas, mas sempre esse mesmo pelotão aí. Que já foi maior, é claro. Mas nesse momento conta com o Wesley Baratello, Leandro Alves e o Roberto Crancio. O Crancio foi quem parou por último, como disse o Jercalso, ficou muito tempo na pista e voltou ali atrás de todo mundo. Vamos ver se tem equipamento para tentar recuperar posições ali, o oitavo colocado. Na hora nós temos o Bruno Lima, diga, Tcherka. Não, só pode terminar aí, só para falar, tem um visitante aí na sala, aí, o homem que está feliz aí por ter perdido o segundo lugar na corrida. Ih, rapaz, até imagino quem seja. Daqui a pouco ele fala com a gente. O Bruno Lima é o nono colocado. O Pablo Rangel vem pela décima. Na décima primeira colocação nós temos ali o Ricardo Rui. Décimo segundo, o Denner Lima. Décima terceira colocação do Luiz Torres. Na décima quarta aparece ali o Dimitri Vieira. O Dimitri que quase me enganou, hein, seu danado. Pensei que era você, pensei que era o Diego ali. E na 15ª, o Leandro Gouveia. Ainda na pista, na 16ª, o Jaime Lustosa. Teve problemas lá naquele começo, com incidente, teve que pagar drive-thru, isso complicou bastante a corrida dele ali. O 17º é o Luiz Andrade. 18ª colocação do Rodrigo Araújo. E estes são os 18 carros que ainda estão na pista. Abandonaram o Ângelo Balbão, o Junior Becker. Junior Becker abandonou, viu? E o Rafael Krik. São os três abandonos da noite, sem contar, claro, a não largada ali do Gilson Zimmermann. 10 minutos para o final, você ligado na XMTV, ligado na GTR Brasil. Sempre lembrando que a transmissão tem oferecimento da DNS Link Soluções para a internet. Tá precisando de um suporte amigão, acessa lá o dnslink.com.br.
E o nosso convidado tá feliz? Tá feliz, Junior Becker? Seja bem-vindo aí à cabine da Extreme TV, rapaz. Conta pra gente como foi a sua estreia barra frustração na etapa goiana aí. Tudo tava indo bem, mas de repente, eis que... Então. Boa noite, Mali. Boa noite, Tchaikovsky. O primeiro agradecimento tem que ser pra internet brasileira, né? Ah, que é sim. Sempre um ponto favorável no AV. Então acabou dando um connection loss pra mim ali. Por questão de calendário e outras competições que estou participando, não pude prestigiar esse torneio de verão aí do Super Vaz. Mas com certeza aí na T1 aí vamos participar aí de umas duas, três categorias, se possível for. Então, eu fui convidado a prestigiar essa última corrida, que eu ia conseguir aí participar, brincar junto com a galera. A galera estava muito bem treinada, Freitas muito rápido, Victor também disputando o título. Então eu saí ali com uma tática de tanque cheio, economizando pneu para ver se dava um pulinho do gato no final. Mas infelizmente, como vocês viram, a internet nossa de cada dia não permitiu, mano. A internet nossa de cada dia não nos dá hoje, né? É. Essa é a realidade, é uma pena mesmo, Júnior. Aliás, você, o Gilson Zimmermann também teve esse problema. O Gilson que brigava pelo título, né? Estava a 3 pontos do líder do campeonato. São os problemas estruturais desse país de meu Deus que, infelizmente, ainda aflige ali para desespero dos pilotos virtuais. Mas o Júnior Becker, de fato, foi uma ausência sentida nesse torneio de verão, nesses torneios de verão da GTR Brasil. Mas confirmando aí para a temporada completa, tá presente, né, Júnior? Com certeza. Provavelmente aí, segundo informações extracurriculares aí, acredito que logo vai sair aí as inscrições aí da GTR Brasil, né? Então todo mundo fica muito apreensivo, porque é com certeza a liga mais antiga e tá entre as duas melhores ligas, se não a melhor liga que tem de AV hoje no Brasil. E esperando, né, aí pra ver o que vem, se vem estoque, se vem F3, se vem marcas, se provavelmente deve vir alguma coisa de acerto, de novidade. E com certeza nós vamos prestigiar aí tanto os eventos, como fazer aquele auxílio nas direções de prova aí com o Supervisor. Legal, tá aí, Junior Becker, trazendo um pouco da sua experiência lá de pista, mesmo que curta, mostrando o que vinha para fazer na corrida e, claro, já prevendo aí boas disputas na próxima temporada aqui da GTR Brasil, que você também pode participar. Fica ligado no gtrbrasil.com. Daqui a pouquinho, inscrições abertas para o primeiro semestre de competições. Você não pode ficar de fora. Venha, traga a sua equipe, traga os amigos, tenho certeza que vai ser muito bem recebido e acelerar junto com essas feras que estão aí, ó. Felipe Calado vai abrindo caminho. Já deixou pra trás o Henrique da Fonte, vai à caça agora do Kleber Silvestre. O Calado, Tcherka, que quando parou era o terceiro colocado e me parece que optou ali pela estratégia de trocar todos os pneus, né? Porque ele voltou bem pra trás, né? Ele voltou bem ali, tava na sétima posição, ele foi subindo o pelotão ali, ultrapassando, né? Inclusive isso colabora ao indício de que trocou pneu, né? Com certeza alguns pilotos tentaram arriscar ou não trocaram todos, ou trocaram só dois e vão ficando mais lentos pro final da prova e ele vai fazendo um bom ritmo, vai conseguindo fazer as ultrapassagens, com certeza trocou pneu. Ele que vai chegando ali pra cima do Kleber Silvestre, ó, são apenas... nada, nem menos de um segundo ali diferença entre eles agora, basicamente no visual. A disputa segue quente do Leandro Alves ali com o Roberto Crancio. Olha o Crancio como vai por fora. Que disputa é essa, meu amigo? Válida pela sexta colocação. Leandrão se segura. Wesley Baratella só acompanha para ver se sobra alguma coisa para ele. A gente vai lá junto com o Crancio. Vamos lá. Perseguição ali do Roberto Crancio. Vai de um lado, vai do outro, se encosta. Olha ali como vai sendo espremido. Vai abrindo espaço, vai fazendo outra passagem. Que é isso? Que disputa é essa? Vamos abrir a imagem, porque tá intensa. Batalha válida pela sexta colocação. Chegou também o Baratella ali. Quase se envolveu no vucu-vucu. E o Wesley, ele precisa passar os dois aí, porque ele tá na briga direta pela terceira posição com o Felipe Calado, né? Ele acabou caindo bastante aí nas últimas voltas. Ele tava um pouco mais à frente
perdeu posição pro Calado, perdeu posição pro Alves e o Crâncio. Tem que passar aí para poder voltar a pensar em conquistar o terceiro lugar no campeonato. E lá na frente o Calado parte para cima e já vai tentando também a ultrapassagem. É um olho no peixe, um olho no gato para você não perder nada. Roberto Crâncio e Wesley Baratella também na disputa. Deixa eu ver no pessoal do fundão se tem alguma briga também quente. Não, nesse momento todo mundo mais tranquilo. Nós temos ali na décima, né? Do Denner Lima com o Ricardo Rui, mas estão afastados. Briga mesmo, disputa quente é pela terceira, onde já vem por fora ali o Felipe Calado. Kleber Silvestre se defende, batalha pelo pódio. A 4 minutos do final, esquenta a disputa em Goiânia, esquenta a Lancer Cup na sua final aqui nesse torneio de verão. Verão que também vai chegando ao fim, né? Saudade do verão já, Tchercalço, do sol escaldante, das chuvas destruidoras. Rapaz, em São Paulo, cada pancada de chuva que eu vou dizer uma história também. Tirando a parte da chuva, não senti saudade de nada, porque criado no frio, que nem eu fui desde pequeno, né? Calor é aquele sofrimento, né? Você fica cansado, dá aquela moleza durante o dia pra trabalhar, bem complicado, mas a parte da chuva é a parte que eu mais gosto do verão. É, como diria meu pai, calor é pra quem mora na praia, rapaz. Quem mora em cidade que não tem praia, claro, obviamente. Não tem mar. Não é nada agradável. Olha só, Felipe Calado tenta ali, ó. São 3 minutinhos lá na frente, sumiu! Alguém acha Diego Freitas, que eu quero ver, ele já foi embora na ponta. Vitor Carvalho vai garantindo o título, já vão abrindo ali a volta de número 23. O Felipe Calado tá tentando de alguma forma recuperar ali a terceira posição. Resiste, resiste como pode, como deve ali o Kleber Silvestre por fora. Vão entrando na reta principal e os dois vão vindo lado a lado na disputa. Olha que imagem, quem vai frear depois do Deus me livre? Quem aposta no Silvestre? Quem aposta no Felipe Calado? Felipe Calado por dentro, Kleber Silvestre por fora. Eles entram lado a lado, vão se encostando de leve e vai ficando com a preferência ali o Calado para assumir a terceira posição. Belíssima manobra do Felipe Calado, que foi devagarzinho, devagarzinho, e tomou de novo o terceiro para ele. Se recuperou muito bem e vai ficando ali com a terceira, o último posto no pódio. Faltando 2 minutos para o final da corrida. Grande ultrapassagem, Tirca. Pois é, o Calado, uma boa recuperação ali, que depois de, quando a situação normalizou, voltou ali pela casa do 7º, 8º lugar. Foi passando e essa manobra aí, fantástica. Ele, até eu pensei que ele ia tirar o pé, porque ele não conseguiu emparelhar, né, durante a reta. Ele acabou optando por frear um pouco depois, conseguiu pôr o carro ali, passou de forma limpa, né, os dois lado a lado ali, numa disputa que durou voltas, né. Então, de parabéns aí, tanto o Felipe pela ultrapassagem, quanto o Kleber aí, que soube ser ultrapassado e tá tentando, né, recuperar a posição aí, não desiste não. Este aí é o líder, ó. Este é o líder, Diego Freitas, que pode ter aberto ali a última volta. Vamos sempre aguardar, porque pode ser como pode não ser. Vai ali Diego Freitas na ponta desde o começo, só perdeu a liderança quando foi aos boxes, vem para mais uma vitória. Esta aqui confirmada será a terceira vitória do Diego Freitas, ou seja, ele só não ganhou a que ele não conseguiu correr, né? Pelo menos essa é a escrita. É, ele era o pole naquela, quando ele acabou caindo na virada de sessão. E esses pontos, né, da etapa, primeiro se ele tivesse participado e abandonado, mas nem isso acabou acontecendo, ele não marcou pontos. E esses 13 pontos que ele estaria atrás nesse momento, tá fazendo muita falta para ele. Ele é o líder, vai vencer ou tem tudo para vencer, mas ainda assim não vai alcançar este. Este aí é Vitor Carvalho, que tem 93 pontos e com o segundo colocado, com o segundo lugar na prova, vai garantindo o título. E para desespero da RPR, Vitor Carvalho está a poucos segundos dessa comemoração. Na terceira colocação está o Felipe Calado com o Kleber Silvestre, trazendo o Henrique da Fonte, nada definido por ali, hein? Segue essa disputa na terceira colocação. Vamos ficar de olho também no ponta da prova para ver se a corrida termina agora ou não. Já vai entrando ali pela reta principal, pode ser fim de corrida, pode ser fim de temporada. Vem Diego Freitas, o cronômetro vai zerar, e aí fica a dúvida, acaba ou abre mais uma volta? Diego Freitas aponta na reta, cronômetro zerado, Diego Freitas pode abrir mais uma, como pode terminar a temporada? Vem o Diegão, vai abrir mais uma, hein? Vai abrir mais uma, tá ali, ó. Abrindo mais uma volta, a última, a derradeira, a que vai definir tudo.
Vitor Carvalho vai passando na segunda. Pra desespero do calado, tem mais uma volta ainda. Tem mais uma chance ali, o Kleber Silvestre, de tomar essa terceira colocação. Quinta do Henrique da Fonte. Na sexta, o Leandro Alves. Sétima do Roberto Crâncio, trazendo ali o Wesley Baratella na oitava. Nona posição do Pablo Rangel. Na décima, o Denner Lima. Nós temos ainda o Ricardo Rui na décima primeira. Na décima segunda, o Luiz Torres. Décima terceira colocação do Dimitri. Décima quarta do Jaime Lustosa. O 15º é o Bruno Lima. O Luiz Andrade é o 16º. 17ª do Rodrigo Araújo. Ih, rapaz, o Rodrigão, como já vem? Ele já vem sem asa. Já não é mais o RS, é o Lancer R ali agora, ó. É, praticamente, pra quem não viu, né, a diferença entre os dois carros, basicamente, é as aberturas ali no capô, né, então uma pequena diferença ali, e a asa traseira, que é a do RS, é essa grandona, enquanto a do R, ela é curtinha, né, mais pequenininha ali. Tá parecendo mesmo o carro da classe R. E fechando os 18, o Leandro Gouveia, que nós passamos ali no final, porque, meu amigo, vem. Agora vem. Agora ninguém toma dele. Vai entrando na reta pra vencer 3 de 3 que participou o Diego Freitas. Que temporada para o piloto baiano. Diego Freitas vai apontando e vai vencer aqui em Goiânia. Mais uma, põe na conta. Diego Freitas vence em Goiânia. Recebe a bandeirada quadriculada e comemora a vitória, porque quem comemora o título é Vitor Carvalho. Tá ali, piscando os faróis, feliz demais Vitor Carvalho, garantindo o caneco aqui em Goiânia. Passa na terceira colocação Felipe Calado. São os três primeiros que vão cruzando a etapa final da Lancer Cup. Kleber Silvestre, Henrique da Fonte, o pessoal vai passando na sequência. Olha só o Roberto Crâncio e Wesley Baratella no lado a lado ali no photo finish no final. Tá ali o Pablo Rangel. Os pilotos vão terminando aqui na cronometragem oficial e garantindo ali o seu posicionamento. Diego Freitas venceu de novo, Tcherkowski. Vitor Carvalho, claro, aguardando sempre o resultado oficial. Fica só na espera para confirmar o título. O primeiro, que pode ser o primeiro de muitos aí nessa temporada de 2016, eu fui lá no início agora, fui lá nos primórdios, 2016 pra RPR Tinter, cara. Pois é, mas é, com certeza foi um belo campeonato, né? Os dois pilotos ali viveram um pouco de opostos, né? O Vitor andou sempre forte, sempre dos primeiros, mantendo a constância, né? É, em tese o Diego também, né? O Diego vencendo sempre o constante, porém ele acabou tendo muito azar na etapa de Curitiba e acabou perdendo esses pontos importantes com a queda, né? E com isso ficou para trás, ainda assim tentou uma recuperação aí, se nada mudar aí, deve conquistar o vice-campeonato, que não deixa de ser demérito, que o Vitor andou muito forte sobre fazer um bom campeonato. E o Felipe Calado aí terminando em terceiro na corrida, provavelmente em terceiro no campeonato também. Então, os três primeiros do campeonato, com certeza bacana. Mas foi um campeonato muito interessante, bem disputado. É, a gente viu muita disputa limpa, né, nessas quatro etapas, e mostra que o pessoal que se respeitou bastante, que foi forte. Um grid que foi evoluindo, né? Começou ali com 15 carros e terminou em uma etapa com 21 carros. Com certeza o pessoal gostou do carro e se tiver a próxima temporada no campeonato, com certeza vai ser tão disputado quanto foi esse. É, fica a expectativa realmente de saber se vai continuar ou não. Mas fato é que aqui esteve, aqui, essa que abriu este ano de 2016 na GTR Brasil. Tanto a Fiat 500 quanto a Lancer Cup foram dois absolutos sucessos. Bacana demais ver aí esses pilotos acelerando forte, acelerando de maneira limpa. Grande vitória do Diegão, grande título do Vitor Carvalho. São os dois destaques da etapa de hoje, mas destaque também para o Felipe Calado, que fez a corrida ali de recuperação para recuperar essa terceira posição, que ele suou para chegar lá e depois teve que tomá-la de novo, basicamente ali nas voltas finais. Sempre agradecendo também a sua presença aqui na nossa transmissão. Se gostou, deixa aquele like para ajudar na divulgação. Se quer conhecer o trabalho da Liga, é lá no gtrbrasil.com. Quer conhecer o trabalho do canal de transmissão? portalextreme.com.br, meus amigos. Então é isso, vamos falar, claro, com os três primeiros, e dentre eles está aqui o campeão. Vamos também trazer maiores informações aí para você que está querendo saber sobre
a próxima temporada de GTR Brasil, como que vai funcionar as inscrições, onde que vai poder ser feito, quais serão as categorias, se segura aí que eu já trago as informations, beleza? Vamos falar primeiro com o Felipe Calado, terceiro colocado. E que terceiro, hein, Filipão? Teve que suar forte aí, rapaz. Largou no meio da muvuca, ganhou várias posições, chegou a ser terceiro e depois da parada voltou lá pra trás, mas não desistiu e veio galgando, e o pódio é seu. Fica à vontade aí, Calado. Fale para todos, rapaz. Não se cale aqui na cabine. Olha que piada maravilhosa. Boa noite, Bruno. Boa noite, pessoal que tá assistindo. Mais um terceiro, né, no campeonato. Das quatro etapas, terceiro em Interlagos, terceiro em Tarumã, terceiro agora em Goiânia. E Curitiba eu não consegui, mal consegui largar. Mas essa corrida foi suada. Paguei o preço do erro no Qualify. Eu vinha numa volta bem rápida na... Minha segunda volta rápida no Qualify estava boa, mas eu errei na última curva e acabei largando em nono e tinha que recuperar de todo jeito. E um diferencial na corrida foi que eu tentei, e eu acho que deu certo, trocar pneu, e muita gente não trocou. Então, por isso, eu acabei perdendo um pouco de tempo, voltando um pouco mais atrás, mas estava mais rápido para recuperar, mas no final acabou dando certo. Deu muito certo mesmo, esse detalhe que você trouxe aí sobre a classificação. E é até interessante, né, Calado? Porque às vezes um errinho numa outra categoria pode ser que não te jogue tão pra trás, mas aqui, como anda todo mundo junto, 2 décimos pra cima, 2 décimos pra baixo, faz uma diferença lascada, né, rapaz, a classificação. Não, pois é, eu sabia que eu não tinha como chegar no Vitor Carvalho e no Diego Freitas, pelo menos na classificação também. Mas, assim, dava pra ter largado um pouco mais na frente, de repente a história podia mudar da corrida. Mas no final deu certo, graças a Deus. Vamos lá, agora ansioso pelo campeonato Marcas. Legal, legal. É você e um monte de gente esperando aí a sequência da temporada de GTR Brasil. Tá aí o Felipe Calado, então, ele que era um dos postulantes ao título, mas era chances mais matemáticas. Mas com esse terceiro lugar, vamos aguardar sempre os resultados oficiais, mas pode garantir aí a terceira posição na competição, né? Ficando atrás apenas de Diego Freitas e do Vitor Carvalho, que foi o maior somador de pontos. Vamos esperar os resultados oficiais, mas pode garantir sim este pódio final, essa terceira colocação. Parabéns aí, Felipe Calado, boa sorte na sequência da temporada. A gente fala agora então com o vencedor da corrida, primeiramente, porque o homem venceu as 3 corridas que ele conseguiu correr. Uma, infelizmente, não deu, Diegão, para desespero da Bahia, da galera que estava torcendo aqui para você. Deixa eu só trazer novamente o pessoal aqui, ó, que mandou outra mensagem, o Alexandre Costa, da CGKB Kart Salvador Bahia. Todo mundo torcendo por você, representou bem aí, representou acelerando forte, venceu mais uma. E põe uma pulguinha atrás da orelha aí dos concorrentes, hein? O que esperar de Diego Freitas na sequência da temporada? Parabéns, fica à vontade, o espaço é seu, garotão. Ah, valeu, Bruno, obrigado aí. Parabenizar ao Vitor por ser campeão aí, ao Calado também, pela, acho que terceiro colocado. Pra mim a segunda posição foi legal também. É uma pena Curitiba ter acontecido aquilo bem na virada, depois da pole. Mas faz parte, automobilismo, tanto real quanto o virtual, a gente tem essas probleminhas de última hora. Mas parabenizar a GTR pelo campeonato mais uma vez bem organizado. Iniciativa, um carro bem legal. Não sei se eu vou conseguir correr os próximos campeonatos por causa do trabalho também. Talvez eu esteja viajando, não fique muito em casa. Mas, cara, acho que foi legal. Me diverti, conheci pessoas novas. Tem gente aí que começou que eu esse ano que eu não conhecia também. Mas foi legal. Vamos pro próximo aí e treinar mais um pouquinho, porque o de marcas eu tô muito parado. Então, mas parabenizar aí a todos. Obrigado, gente. Ah, legal, legal. Tá aí então o Diego Freitas. Ficou um legal mais ou menos, né, Diego? Porque a gente tava na expectativa de te ver aí nas pistas, rapaz. Então tem essas questões, compromissos profissionais, mas dá pra aparecer numa ou outra aí, né? Acho que eu vou me inscrever de qualquer jeito também. E quem sabe eu vou aparecendo aí uma vez ou outra. Quem sabe a agenda encaixa também, você não consegue disputar o campeonato completo, né? Vamos torcer pra que sim. E com certeza vai ser uma presença bem aguardada, porque foi muito rápido, esteve andando na frente durante muito tempo. Parabéns aí pela temporada, parabéns pelo segundo lugar na competição em geral, mesmo com uma etapa a menos. E da mesma forma, boa sorte aí na sequência da temporada. Este
foi o Diego Freitas, o vencedor da prova. Falta falar com o vencedor do campeonato, que chegou para a corrida de hoje com o regulamento a ser defendido. Viu seu principal concorrente tendo problemas ali, Vitor. E aí, meu amigo, foi segurar a emoção, foi segurar as pontas, torcer para a corrida acabar logo, porque sabia que estava próximo, muito próximo do título. E ele chegou, Vitor Carvalho. Parabéns aí para desespero da galera da RPR Team. O título é seu, fica à vontade, campeão. Valeu, Mali, valeu, foi muito legal mesmo. Cara, primeiro parabenizar o Calado, né, pelo terceiro lugar, aí ele pontuou muito bem no campeonato, andou bem todas as corridas, e o Freitas, né, não tem nem o que dizer, né, o cara é uma máquina aqui. Eu sabia que nessa pista eu conseguiria andar perto, acompanhar ele, mas no começo ali, quando eu vi o Becker pegando a terceira posição e vindo colado no vácuo, disputando uma posição ali, umas duas curvas, eu falei assim, bom, o regulamento tá a favor, vamos tirar o pé um pouco, vamos focar aqui no maior, que é o título, né, já que o Zimmermann se deu mal aí com a conexão. Mas foi adrenalina, foi a corrida tensa aqui, pra quem me conhece sabe que eu tava ansioso, mas foi, no final deu tudo certo, graças a Deus. Legal, Vitor que somou uma vitória na temporada, aliás, foi o único vencedor diferente, além de Diego Freitas, o Vitor, e a expectativa, né? Foi até comentada ali pelo pessoal no briefing, né? O briefing de pilotos da categoria, a categoria que ela foi tomando corpo no decorrer da temporada, né? O grid foi aumentando, os pilotos foram agregando ao grid, e há uma expectativa até pela possibilidade da sequência. A gente sabe que a RPR também é muito forte no marcas, né? Já compete no Brasileiro de Marcas aqui na GTR Brasil. Mas e a sua expectativa em especial, como atual campeão, né? Como defensor do título, tem uma expectativa da categoria continuar aí na próxima temporada, rapaz? Bom, vamos esperar aí as definições do Vaz, né? Mas pelo que nós vimos aí com o carro, andamos com o carro, é um carro muito bom de dirigir, muito gostoso. Tem uma aerodinâmica muito forte, né? Porque tem uma asa traseira muito grande. E só que o Marcas é um carro mais potente, né? Um carro que anda mais, que é melhor para guiar, né? Então acho que o pessoal acaba optando pelo Marcas. Mas se tiver um outro campeonato aí na GTR com o Lancer, acho que vai ter bastante gente entrando, porque até para quem está começando é um carro muito bom para guiar, para poder aprender, né? E a questão do setup é um carro que não tem tanta, não deixa tanta abertura para configuração. Então é bom para quem não sabe ainda, né? Para quem está aprendendo. E aproveitar o finalzinho aqui, Mali, para dedicar, né, o título para minha esposa Mariana, para o meu filho Pedro. Mandar um abraço pro pessoal da RPR aí, que me apoiaram durante todo o tempo aí. Um abração também pro pessoal da Rui Racing, o Bersoso em especial, o Ricardo também, que estavam sempre com a gente aí. E um abraço pro pessoal da TTI, lá do trabalho, que fica todo mundo assistindo as corridas aí. Legal, tá aí o Vitor então, campeão. Parabéns, Vitor Carvalho. RPR Team Desespero, hoje tem festa, me convida que eu vou. E eu levo o Tcherka, e aí vocês estão lascados, porque alimentar o Tcherkowski com cerveja não é fácil não. Tcherka, o homem foi campeão. E o torneio de verão chegou ao fim. Agora vem aí primeiro semestre de competições. E esse depoimento do Vitor Carvalho, né, sobre a questão do carro ser um carro para iniciante, então é um depoimento que a gente tem notado praticamente em todo lugar onde tem essas corridas com Lancer, né? Mesmo os pilotos mais experientes sempre dão um foco para a galera que está começando. Começar por aí, que é um carro que funciona como uma escola, mesmo assim como no real, né? Funciona basicamente ali como uma escola. Imagina uma categoria só de novatos nessa Lancer, hein? Seria interessante também, hein, rapaz. É, exatamente. É um carro bem, bem tranquilo de guiar, né? Até que o pessoal costuma brincar que pro cara conseguir rodar esse carro, ele tem que fazer uma façanha enorme, né? De tão simples de pilotagem que ele é. E realmente, seria uma boa, né? Um tipo de carro que ajuda os novatos ali. E o bom de ter os pilotos experientes também correndo junto é que troca de informações, né, macetes de pilotagem, essas coisas com certeza ajudariam também os pilotos novatos, e outras ligas já estão usando como categoria escola também, então a gente vê que o carro caiu no gosto do pessoal, tem todo mundo, ou aquele pessoal que quer andar sem compromisso, porém se divertindo, ou o pessoal que está querendo aprender mesmo, começar, com certeza aí o Lancer tem essa característica, né. E em relação ao campeonato, o Vitor fez um campeonato fantástico, foi sempre constante, né, fazendo boas provas ali, se somou esses pontos importantes aí, contou também ali com o abandono do Diego, mas de certa forma ele sempre andou forte ali entre os primeiros, marcou esses pontos e
um título aí muito bem-vindo aí, uma novidade, né, o título para ele aí no campeonato. Então, com certeza, tomara que seja o primeiro de muitos. É isso, meus amigos e minhas amigas, eu prometi falar sobre as inscrições para a próxima temporada, então tudo indica que amanhã estará disponível as inscrições para a categoria Stock Car, o Brasileiro de Marcas e também a GT3, sendo os dois primeiros no simulador Game Stock Car Extreme e o último a GT3 no simulador Assetto Corsa, que teve também o torneio de verão aqui realizado com a Fiat 500. Então são as três categorias que inicialmente estarão disponíveis, com outras possibilidades, dependendo ali do número de adesões, do número de possibilidades que a Liga vai organizar para a galera. Então não perca tempo, já corra para fazer sua inscrição, até porque também já facilita ali na dinâmica do número de pilotos, né, para poder ser feito o planejamento. Então já chama a equipe, já chama aí os amigos, fica ligado lá no gtrbrasil.com. A partir de amanhã, mais informações, mais novidades para você acelerar aqui no melhor do automobilismo virtual. Nós vamos ficando por aqui, agradecendo demais a sua presença, sempre um prazer imenso contar com você. Se gostou da transmissão, deixa aquele like que ajuda na divulgação. Conheça o trabalho do canal de transmissão lá no portal extreme.com.br, beleza? Então é isso, valeu Tcherka, valeu aí aos pilotos que estiveram aqui. Parabéns ao Diegão, ao Felipe Calado e ao Vitor Carvalho pelo pódio da última prova. Parabéns aí ao Vitor pelo título da categoria. Um forte abraço a todos vocês, Extreme TV. Volta na sexta-feira, apesar que o Ulisses Oliveira tá ao vivo lá ainda, lá no Portal Extreme, vocês correm lá que o Ulisseiras tá online, beleza? Um forte abraço, pessoal, até a próxima, fui! Da curva de Iowa pra vencer e convencer. Agora é bandeira verde, começa a etapa de Bristol. O piloto brasileiro vai recebendo a merecida quadriculada.